Tava sem inspiração pra escrever, pensei em você, agora tô fofo. A gente faz um jeito diferente, não liga pra ela. Aí, repente, começa, Yuri responde, 30 segundos daquele jeito. Eu vou falar assim, ó, quem tem flow vai matar e quem não tem vai morrer. Pode pôr, vem comigo, ó. Vai. Quem tem flow vai matar. Quem não tem vai morrer. Chama caralho. Esse é o Yuri, Benny Maru. Conta o peixe, ele toma no cu. Sempre vou mostrar que o freestyle é louco, meu mano, provando quem quer old school. Você não é, tá ligado, né, amigo? Por isso que eu chego freestyle, que eu sou potente. Cê tá com ice na sua mão, quem dera um dia cê ter ice no dente. Vai rimar comigo, né, parceiro? Coisa que cê não tem, meu mano, que eu chego aqui num pão sagra. Postando pra você, meu mano, que você não representa a nossa casa. Olha só, meu mano, como que eu chego. Mostro pra você que eu tô nesse enredo. É era do ice, você não é Cid, porque cê quer ser da era do gelo? Você quer falar de ice no dente? Sabe que agora tu explico no free. Mano, foda-se o ice no dente. Te explico porque foi o rap que me ensinou que eu vou sorrir. Mas eu vou travando, mano. Sabe que agora eu te mando lá pra Zona Sul. Nossa, ele é um peixe, sou Benny Maru. Vou tomar no cu. Esquecer que é um peixe que é o baiacu. Segurando é bem assim. Beat vem dropando, você vai conhecer a pior fase ou a melhor do terrorzinho. Mas agora, mano, eu vou chegando, te explicando, sabe que eu te atropelo de carro. Enquanto você no baquira rebolando com cigarro, ou o seu nariz que é um guarda-chuva de cigarro. Aê, família, só o primeiro round, certo? Aê, quem gostou das rimas do peixe faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de ouro faz muito barulho. Aê. E aí, família, votação! Aê, calma. Quem gostou das rimas do peixe faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de Yuri faz muito barulho. 1-0, certo, família? A mim não começa. Chama. Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê. A favela chora o quê? Sangue! Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê. A favela chora o quê? Sangue! Eu queria sua beleza, mas beleza cê não tem. Esse nariz grandão parece até o sino de Belém. Segurando, eu tô pra gastação. Devolve a camisa pro Silvio Santos, sou vacilão. Mas eu vou chegar no sapatinho. Sabe que você é o Silvio Santos, mas não sei se você trampou de aviãozinho. Mas vou chegando, mano, te mostro no rap que é sem caô. Mano, você é problema do ratinho, por isso que o Yuri te apavorou. Ei, mano, pega a visão. Sabe que você é um cuzão de improvisação. Você quer um ramelão. Cortou, não quero mais. Você quer zoar o peixe? Vai se fuder. Logo você que parece o batata do Thor, só com o cavanhaque do Z3. Você não é peixe, você não conhece a reação, né não, amigo? Por isso o mano quer ser grefe. Eu sou 13, ele é bosta, é 17-7. Você não pega, né, amigo? Eu mostro pra você que você tá fudido. Você quer zoar o peixe na sessão? Baquira é de domingo, terça-feira, estudante é o caldeirão, né? Seu cu, falei que cê ia se fuder, porque nós sempre é o discurso. Terceiro! Yuri começa, peixe responde. Ai, ai, ai. Você quer só o peixe? A Ferrugem faz Homem-Aranha, se ninguém perceber, ela finge que colocou pelo polegar. Aê, aê! É batalha de estudantes, minha favela ama! Eita caralho! Fina do caralho, quer ser brincadeira. Parece até o autotune do microfone do Rafa Moreira. Não ser vacilão. Seu microfone é sua cara, eu vou tacar ele no chão. Que clichê do caralho. Por isso, meu mano, que eu chego, eu dou trabalho. Pode ter certeza, meu mano, não.
tudo improvisado. Você é Rafa Moreira na Estudantes hoje, você sai vaiado. Só que aqui nós é SP, Guarulhos, por isso que cê se fode. É 77 que se fode, pau no cu do menor Todd. Sabe que agora vou chegando, eu sou o terrorzinho. Pode ter certeza, mano, né, amigo? Sempre vou mostrar que eu represento meu mano aqui no boom bap. Foda-se o Rafa Moreira e o menor Todd. A minha facção é de rima, eu sou facção do rap. Mentira, no máximo você é a facção que tá sem ar. Mano, esse é menor Todd, daqui a pouco vai falar que você é da facção, que você não é? Eu não sou de facção nenhuma, amigo. Sempre vou mostrar que eu sigo aqui no semblante. Minha facção é da voz pros moleque. Pode faltar ar, minha facção é da estudantes. Estudante, mas estuda. O burro do caralho, então vai pedir até ajuda. Ele falou que eu era 17, o rap é que esforço. Eu quero peixe no meu bolso, quero cheio de tiro bolso. Pode ter certeza, amigo. Eu vou mostrar no freestyle que não adere. Esse cara quer falar, mano, pra me estudar. Logo você que repetiu três vezes a oitava série! Aê, família! Esse é a causa de muitos anos que o Sem maldade, os caras falando o nome do Rafa do Menor Todd só mostra que o marketing dos caras deu certo. Aê, muito barulho pra cima do Iorizinho, família! Barulhos para cima de peixe! Confirmar, Iori! Peixe! Na minha visão deu uma fita aqui, mas aí, você tá na dúvida? Vai! Fala pra mim, Iori! Levanta uma mão pro Iori, família! Aê! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Já contei, né? Levanta uma mão para o peixe! Peixe, 26 do Iorizinho, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Peixe! Aê, peixe! Próxima fase!